Agora eu quero contar a história do seu Silvestre e da filha dele, a Juliana. O seu Silvestre é cabeleireiro há 50 anos. Já imaginou? E ensinou a profissão para a filha. É a arte de cuidar da aparência das pessoas, deixar as pessoas mais bonitas. Eu já estou sabendo que a Vivi Santos saiu de lá com um penteado novo, toda bonita. Que danada essa Vivi, hein? Vamos ver? A profissão de cabeleireiro ou barbeiro é uma das mais antigas da humanidade. Afinal de contas, quem que não gosta de cuidar da aparência? Só o seu Silvestre já está nessa função há mais de 50 anos e vai contar um pouquinho dessa história pra gente. Não existia escola, então era complicado esse trabalho. A gente tinha que ficar em volta da cadeira olhando o outro trabalhar até aprender que não existia técnicas igual existe hoje. Então era um tipo de trabalho assim que você tinha que ir vendo para aprender. Não existia professor. E o senhor aprendeu? Aprendi. Com que idade o senhor falou assim, agora eu tô bem e agora eu sei fazer então, legal? Bom, aí depois você começa a trabalhar, é depois de 3, 4 anos que você começa a ter a visão do trabalho e sempre aprendendo cada vez mais. Você nunca deixa de aprender, porque cada cabelo é uma coisa. Eu estou aqui com a Cleia, que é uma cliente super antiga do seu Silvestre, mais de 30 anos já, sim, fazendo cabelo com o seu Silvestre. Sim. Me fala um pouquinho disso. Nossa, é muito bom. O atendimento dele é 10. A gente entra aqui, a gente sai satisfeito. É muito bom mesmo. O que te cativou a primeira vez que você falou assim, agora eu não saio mais desse salão? O atendimento dele é 10. A atenção dele com as pessoas, o carinho. Quem passa por aqui volta. Uma profissão que não ficou em apenas uma geração. Olha, o trabalho aqui não para. Dos 3 filhos do seu Silvestre, apenas a Juliana nasceu com o dom de cuidar da beleza das pessoas. Sempre teve o salão junto com a nossa casa, né? Então era mais fácil. Eu ia para a escola de manhã, tarde eu voltava. E aí, ao invés de eu ir brincar de boneca, eu ia brincar de tesoura. Brincadeira um pouco perigosa. Né? De pincel, de maquiagem, né? Então, a minha vida toda foi assim. Quando a gente é criança, a gente não vê dinheiro, né? A gente não sabe valor em dinheiro. Mas o valor que tinha de autoestima das mulheres, sabe? Chegava no salão do meu pai cortava, elas ficavam todas felizes. Esse negócio de servir, né? A humanidade, as mulheres. Eu achava muito legal. Os penteados que ela faz, fia, é 10. Eu também decidi provar desse dom da Juliana. Ela vai fazer aqui uma trança. Vamos ver se vai ficar legal, hein? Ju, que trança é essa? Tem um nome ou não? Essa é trança lateral. Olha, muito pedido nos penteados, viu? É? Muito e dá pra ir pra onde com essa trança, assim? Uma balada? Ah, pode sim. Que legal. Pode ir numa balada, até numa festa, até ser madrinha, né? O que você gosta mais na profissão, Ju? É de mexer com cabelo, é maquiagem ou tudo? Eu gosto de tudo, mas especialmente penteado e maquiagem, que eu acho que é uma coisa assim que muda mesmo, né? A pessoa fica bem satisfeita. E dá muito orgulho do pai, do seu Silvestre? Muito, muito, né? Muito. Eu aprendi com ele tudo, né? A ser um ser humano melhor, a não querer o mal das pessoas, a compartilhar o que a gente sabe. Ele vai viver uns 120 anos ainda, então a gente vai trabalhar muito junto ainda. O cabeleireiro só para depois que ele já não aguenta mais, não pode nem andar mais, ele para, do contrário, você vai até o fim. Você acha que vai passar para mais outra geração? Ah, eu acho que sim. Eu tenho uma filha que ama mexer no cabelo também. Ela tem 7 anos, inclusive. Então, quem sabe, né?